E essa primeira semana do ano foi de reuniões e transmissões de cargo na esplanada dos ministérios. Já nas primeiras horas de governo, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva assinou quatro medidas provisórias e 52 decretos presidenciais. Entre as medidas, Lula oficializou a nova estrutura do governo, que agora tem 37 ministérios. Uma das principais mudanças foi o desmembramento do antigo Ministério da Economia em quatro: Fazenda, Indústria e Comércio, Planejamento e Gestão. Além disso, foram criadas duas novas pastas: o Ministério dos Povos Indígenas e o Ministério da Gestão e Inovação em Serviços Públicos. À frente das políticas ambientais, Marina Silva também apresentou mudanças no Ministério já durante a cerimônia de transmissão do cargo. A ministra destacou prioridade no combate ao desmatamento e ainda a importância que ações contra as mudanças climáticas vão ganhar na nova gestão. O Brasil honrará todos os seus compromissos na agenda ambiental nacional e internacional. Não é fácil. É uma transição, mas vamos colocar as pilastras num trabalho conjunto, unidos, todos nós. Além de Marina Silva, outras dez mulheres vão comandar ministérios. A lista inclui Simone Tebet no planejamento, Nízia Trindade na saúde e Cida Gonçalves no Ministério da Mulher. É uma honra partilhar a mesa com tantas ministras de Estado do governo, que, do governo que mais nomeou mulheres para os seus ministérios. Somos 11 ministras. As cerimônias de transmissão de cargo seguiram durante toda a semana em Brasília. O vice-presidente Geraldo Alckmin assumiu oficialmente a pasta do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços, prometendo a retomada da industrialização do país. Flávio Dino, no Ministério da Justiça e Segurança Pública, disse que a regulamentação de armas e munições estará entre as prioridades de sua gestão. O novo governo deve restabelecer uma política de controle de armas mais severa. Vai haver agora um recadastramento de armas porque infelizmente houve muita fraude, crimes, desvios. E eu tenho certeza que todo mundo é a favor da justiça, da segurança pública. O presidente do PDT, Carlos Lupe, assumiu o Ministério da Previdência Social com a promessa de zerar a fila do INSS e Luiz Marinho no trabalho e emprego, assegurou melhora das relações trabalhistas e valorização do salário mínimo. No Ministério da Fazenda, Fernando Haddad deve priorizar a reforma tributária e já anunciou que deve enviar ao Congresso Nacional até abril a proposta... Proposta de uma nova âncora fiscal para substituir a atual regra do teto de gastos. Além de trabalhar com toda a ênfase na recuperação das contas públicas, é preciso combater a inflação. É preciso fazer o, o, o Brasil voltar a crescer com sustentabilidade e responsabilidade, mas principalmente com prioridade social.